Então, pra todos vocês que são foceiros de plantão, tinha que ter a MTV Jazz, né? Toca um baixo de jazz aí pra gente. Bom, a gente tá começando mais um MTV Jazz, bom? E no MTV Jazz de hoje, a gente vai ter um programa com uma hora de duração, que foi aumentada a nossa duração. Bom, e nessa uma hora a gente vai curtir um clipe, tá? Que é a Ella Fitzgerald aí improvisando. Então com vocês, Ella Fitzgerald, tchau. Até a próxima semana com a MTV Jazz. Valeu. Não dá, né? Não ia ser assim, um programa inteiro de uma hora pra uma música. Molecada não ia entender nada, eu ia achar demais, que ia ficar lá... As trincheiras da alegria, era muito legal, cara, olha, demais. Então vamos ler um e-mail aqui, que não chega, em algum lugar chegou. E o Léo Jaime, Thiago? Grande mártir do rock and roll também, e o Pogobol, Thiago? É, o Pogobol é o lugar que os mártires do rock and roll ficavam lá pulando, né? E os Smurfs? Grandes azuis... Né? E o cavalo de fogo? O cavalo de fogo pegando fogo ali, né? E o Barrados no Baile? Ah, grande Brenda, Brenda, eu queria morar em Beverly Hills e ser amigo do Brenda, da Brenda e da Dona. E o Bozo? Ah, grande palhaço. E o jogo da vida, que você para assim, opa, você teve um filho, opa, o sítio do seu avô pegou fogo, pague 20 mil, né? Ah, esse jogo era legal, rapaz, é melhor que viver. E o detetive, cara, foi o senhor Marinho na cozinha com o candelabro, né? Há muitas coisas que nos emocionam. Você sabe que tem países, por exemplo, Finlândia, que no inverno fica meses de noite, né? Imagina, 8 meses de noite na Bahia. Você vê que em São Paulo tem lugares assim também, tipo, meu, moro lá em Moema, e tipo, o sol, meu, nasce 2h15 em cima daquele prédio ali, tipo, se põe às 3h10 em cima daquele outro. São tipo 40 minutos de sol, meu, se não estiver nublado, né? Por isso que isso aqui, meu, tá tão branco, porque eu não tô no sol aqui, meu, há 19 anos, desde que eu fui lá pra Caraguá, velho, e abriu, né? É, tá até com os fungos aí, viu, mano? Cheio de fungo, é importante isso. Então, realmente não dá pra, né, não dá pra compreender essas coisas. 8 meses de noite na Bahia... Não, o que seria do Quiabo sem máscara, né? Da gente sem o Quiabo, da gente sem a MTV, né? Da gente sem o Ivan Dando, quer dizer, só... Né? Então... Oh, grande Ivan Dando, tá voltando aí, Versions, disco novo do Lemonhead, ó, oh, mexa. Oh. A gente volta com 15 minutos amanhã nessa mesma emissora, nesse mesmo local. Valeu, até a próxima. É isso aí. Agora vamos botar esse cara pra fora daqui, que não é batalha não, hein? É, deixa os caras aí, isso aqui não é batalha não, hein? Deixa os caras aí, rapaz. Gente, vambora, minha cara, vamos embora que o programa acabou, não tem essa graça não. Eu quero... Você pode devolver meu chimarrão, por favor? Pode devolver o chimarrão? Você cuspiu no meu chimarrão? Você cuspiu no meu chimarrão, moleque? É isso? É isso que tá acontecendo? Vocês todos se unem contra mim, tá bom? Eu quero... O Brasil tá vendo, moleque. Tá bom? Você tá com... Nossa, que bafo, cara! Você tá com uma cara... Você tá com chulé nesse pé. Vamos jogar aqui nele. Chulepento, cara!